Bom dia, gente. Olha, eu vou fazer um chá aqui. Eu acho que tem alguém que conhece essa planta. Eu, como morava em sítio, eu conheço ela como berdoégua. Olha, tipo aquelas onze-horazinha, mas não é ela. Não abre essa rosinha. Tem só esse negocinho amarelo. Ela tem um mato, qualquer canto. Aqui ela nasce no meio da rua, em todo canto. Eu coloquei ela de molho aqui no vinagre. Desde de manhã que ela tá de molho aqui no vinagre, né? Aí eu lavo ela agora bem lavada, com a raiz e tudo. Hein? Gente, eu vou fazer o chá porque eu tive uma. Graças a Deus, o nosso Deus é maravilhoso. Eu vivia com ansiedade, eu tinha medo, eu sentia meu coração acelerado muito forte. Aí então eu pedia muito a Deus para me mostrar um remédio. Deus me revelou isso aqui. Eu não sabia, gente, que isso aqui servia para coração. Isso aqui evita infarto, evita trombose, evita AVC. Isso aqui é ômega 3 pura. Mas eu não sabia. Aí eu sonhei que uma mulher arrancava um matinho desse e me dava de tomar um chá todo dia. Então, gente, desde a primeira pandemia que eu comecei a tomar esse chá, a berdoégua. Eu já olhei o nome dela nas redes sociais. Não é berdoégua, mas eu fui criada, acostumada a chamar ela de berdoégua, então continuar, né? Mas é Broduelga. Eu não sabia que o nome dela era esse. Então aqui eu vou colocar aqui a panela de água. Então, vou fazer o chá. Eu tomo o copo cheio. Quando mais tarde eu tomo outro copo cheio, viu? Pode tomar sem medo, é muito bom. Evita AVC, trombose, derrame, tudo que é problema de coração, evita, viu? Que é a berdoégua. Foi Deus que me revelou que eu tomasse. Deus, nosso Deus é bom e maravilhoso. Graças a Deus, Jesus. Obrigada, Senhor. Uai, seu app de vídeos curtos.